É, galera, pra chegar ali, pra vir até o carro, na verdade o Neto ainda não chegou. Só eu que não perdi o sapato aqui, eu acho. Eu e o Kleber, né? O Kleber também não perdeu, né? É, o Kleber também. E o Miguel também, que tava no colo, na garupa do Neto. Salvou, né? Depois ele atolou. Depois parecia que meu papai ia morrer de sabor. Atolou, né, filho? Um monte, né? Então... Ó, quer ver? Eu tô no precisar agora. O Neto ficou atolado, o Kleber foi tirar. Agora é capaz de não atolar, não. Eu quero ver sair agora de carro, né? Com essa valinha aqui que o Jonathan deixou de presente pra gente, olha aí. Pena que não dá... Não dá pra ver nada aqui. Ana Lu, vai naquele caminho ali. Lá vem o atoladinho. Aqui não. Será que tá atolado? Só onde o carro passou com o pneu. Dá daí, Miguel. Vai perder a bota. É, fica aqui, Miguel. A Ana Lu vai só ali e já volta. Ela vai ver onde que fica. Vem pra cá, como cana. Vem, volta. Recuperei o pneu. Recuperei o pneu. Tá na bolsa step. Meu Deus, tá pesado de terra, você não tem noção. Não, tu vai ver. Credo. É um tijolo. Galera, eu atolei a pé. É, agora eu vou atolar de carro. Quero ver, né? Fez água pra eu lavar um pouco a minha mão. Olha só o sapato da pessoa, que coisa linda. Eu pego o Caio porque eu tô com uma meia. A Morgana perdeu até a meia. Ficou. Sério? Olha aí. Daí, ó, quer ver? Pra que serve uma backstep? Pra várias coisas. É? As rodas? Vamos ver aqui, ó. Vamos ver se consegue. E a bolsa está em cima do carro, né? Meu Deus do céu. Oi? A bolsa está em cima do carro ainda? A bolsa está em cima do carro? Que susto. Fica aí, filho. Tá ali sim. Graças a Deus. Vem pra cá, filho, ó. Vamos entrar já no carro? Pode entrar. Ou quer ver o pai sair de carro ali? Quer ver o pai atolar de carro? Vamos ver como é que vai ser. Como é que vai ser essa bagaça. Mas eu vou falar pra vocês que aqui, ó, 20 centímetros embaixo aqui, ó, 30, é chão duro. O cara botou em cima pra levantar o terreno, é louco. Não, mas é. Agora vai. Vai que vai dar, pô. Se não der, eu te puxo depois. Uhul! Vai! Isso! Olha isso aí. É uma tracker! Não vou mais querer vender agora. Esquece de comprar caminhonete. Aí tá um bom jipeiro, viu? Viu? Ei, não é todos que fazem isso, né? Puxa saco, tem uns que senta ali não sai mais. Olha aí, ó. Deu boa, molezinha. Ah, galo velho. Deu boa. Saímos facinho. Né? Pneu é tudo, hein? Pneu é tudo aí. Obrigado, Pneutec. Obrigado pelo apoio, Pneutec. Oh, muito obrigado, Jonathan, Pneutec. Muito bom. Só se amanhã você vir daí, você não fala. Obrigado, Lezinha. Tchau. Tô com ela na mão. Filmando a escuridão.
Galera, agora é hora de bater um ranguinho. Nós estamos aqui na beira da fogueira, olha só. Mas eu não consegui virar porque eu tô sem a câmera de cabeça. Vamos ver aqui. Isso aparece lá, ó. Dá pra ver a fogueira. Estamos numa rodinha de fogueira aqui na casa do Kleber Family Byland, tá aqui embaixo na tela. Família incrível. E agora é hora de comer. Bom, vocês já devem ter visto aí, né? Que eu atolei. Atolei a pé no estacionamento da Fena Jeep. Um negócio incrível. Quase que o Kleber me pegou no colo. Ó, foi horrendo. E acabou que eu sujei a calça toda e o sapato ficou... Acabou com o sapato. Eu tirei a calça, lavei o pé no rio. Agora que eu botei uma calça, botei uma bota meio... Ai, deu uma baixada na moral. Aí a Claudinha, que tá aqui, fez um café, tomei um café. E agora a minha senhora fez um X bacon, sei lá o que é isso aqui. Nós vamos comer. Não sei se tá aparecendo aí, Jonathan? Deve estar, né? Então tá. É isso aí, segue agora mais um pouquinho da nossa noite no acampamento, na casa da Family Byland. Fica muito pequeno, né? E o John fica lá de... Eu sabia qual era a música que ele tava tocando. Qual? Ah, eu não sei cantar o nome, mas eu... Eu sabia qual era o nome, não sabia o nome. Aí caiu tudo. Pronto, a mãe dele botou aí. A mãe dele botou tudo. A mãe não derrubou nada. Se cada estrela no céu é um amigo na terra, a força do acaso do encontro é uma constelação lumiar. De que planeta você é? Eu faço o que você quiser em troca do teu amor. Posso te dar o que eu sou. Amigo é um cobertor bordado de estrelas, constelação, nave louca. A vida é pouca e o que vale é se querer mais e mais e mais e... Grande, Neto! Neto, agora agora tem o baicaco com nossa amiga aqui. Com você por perto, me dando um beijo, o tom de voar. Um dia eu quero voar e longe no céu buscar uma estrela pra te dar. Ah, meu amor, vem me iluminar, vem clarear meu dia. Muito prazer, meu nome é amor. Tudo que eu quero em tudo é simples. Vai, Miguel. Harmonia. Canta, Miguel. Harmonia. Canta com o pai.
Quando o coração teimar que sim, o melhor é se deixar levar. Vai dar tudo certo, com você por perto, me dando num beijo tom de voar. Um dia eu quero voar e longe no céu buscar uma estrela pra te dar. Ah, meu amor, vem me iluminar, vem clarear meu dia. Muito prazer, meu nome é amor. Tudo que eu quero em tudo é simples. Harmonia. Harmonia. Tcharam! Música ao vivo. Isso aí, cara. Ele canta bem, né? Sim. Canta bem. Me leve ao sul, e nas manhãs do sul do mundo, pelos campos, estradas e rios, semear meu canto em campos de cereais. Pode ser um sonho louco, mas eu vou achar em algum lugar dessa federação alguma substância estranha que substitua a dor no coração e mate essa vontade de voltar, de voltar. Pode ser um sonho louco, mas eu vou achar em algum lugar dessa federação alguma substância estranha que substitua a dor no coração e mate essa vontade de voltar, de voltar. A versão Neto ficou melhor, hein?
Mãe, para! Não consigo ver nada. O que tu quer ver, cara? O que tem lá fora? O rio. Tem um rio lindo. Incrível. Que rio lindo, né, cara? Será que vai ter barco aí? Barco? Não sei. Às vezes dá uma canoa aí. Um caiaque. Bom dia, senhora. Bom dia, senhor. Dá um bom dia pra galera. Bom dia, galera. Bom dia. Bom dia, senhorzinho. Vem, para aí, Pedro. Sabiam que ontem, os 15 anos do nosso primeiro beijo, a gente não deu beijo. Anos do nosso primeiro beijo. E agora ter o nosso filho junto pra aproveitar essa vida. Bom dia. Pastor Miguel e a mamãe estão se ajeitando para daqui a pouco descer para trocar a roupa. Nosso acampamento, todo mundo cagado. Beira do rio, olha que lindo esse rio, cara. Que coisa mais linda. Filhão, tem que esperar um pouquinho, tá? Bom dia, galera! Fala, Neto. Bom dia, meu querido. Todo mundo bem? Dormiram bem? Congelaram? Dormiu bem, não? Eu dormi bem. O pé tá O pé não gelou, não esquentou de jeito Eu nenhum. também dormi bem. Nossa, nunca pensei que ia passar frio em Brusque, cara. Pois é, também. Mas tá, pensei isso. fez frio, fez frio. Então tá bom, o churrasco tá chegando lá, ó. O churrasco tá chegando. Vamos começar mais um dia, bora. Todo mundo animado. A dona Lígia já chegou aqui, trouxe um bolo pra gente. Dona Lígia é a mãe do Kleber. Pessoa queridíssima, nossa, uma história de vida. Criou os filhos sozinha. Uma mulher que morou aqui nessa casa onde não tinha nada e fazia de tudo, desde pegar o gado, matar os bichos, cozinhar, ordenhar para fazer leite e queijo. Fantástico, uma história fantástica, onde a gente ficou conversando na fogueira. E a gente vai começar a arrumar as coisas daqui a pouquinho já, para ficar pronto, porque hoje vamos ver se a gente consegue fazer a trilha do Graf hoje. Tomara que dê certo. Se não der, tá tudo bem, mas vai dar certo. Tá todo mundo com os pés sujos. Ó que coisa mais linda, tá o carro do João, tá aqui, ó. O mundo é o nosso quintal, ó. Segue lá, meu amigo. Olha que lindo que tá. Eita, pra gente é decoração. Ah, gostamos disso. Agora que tá pegando um solzinho aqui na gente. Eu nunca imaginei que eu ia passar frio em Brusque. Cara, que frio. Meu pé não esquentou de jeito nenhum. Eu tenho que arrumar meu esquema. Tem que melhorar. Beleza. A barraca não sei se vai secar a tempo. Tá bem molhada. Do orvalho, né? Do sereno. Tá lá a dona Lígia com as crianças lá embaixo. Trouxe um bolinho gostoso. Tomei um café da Claudinha. Tá bom. Claudinha eu vou deixar aqui embaixo, ó. Pretinha Aventureira, tá aqui, ó. Isso aí. Aí, tá aqui a Pretinha. Daqui a pouco não vou botar uma barraca aqui, já vai. Hoje ela dormiu no carro. Hoje não, essa aventura toda ela tá dormindo dentro do carro. Ela e o amor. E daqui a pouco tá quase 100% equipado. Aí tá rolando imagens de drone, imagens aéreas aqui, ó. Tá rolando, tá rolando. Depois vai ter foto, eu vou compartilhar aí com vocês. Tá voando aí o drone. A dona Lígia foi pra lá com o Lorenzo. O Miguel tá aqui jogando todas as pedras que existem na margem no rio.
Que loucura, não sei se eu já falei isso no vídeo, que eu esqueço das coisas, desculpem. Nunca imaginei que ia passar frio em Brusque. Cara, passei frio. Ó, o sol chegando. Força no braço, hein? Uau! Cara, se você também nunca teve a oportunidade de levar seu filho pra beira do rio com pedras, pra ele ficar jogando, é uma terapia para as crianças incrível. Miguel adora. Papai, Oi, essa tá desmontada, tá quebrada. quebrada. É? Por quê? Porque quebrou. Joga ela. Uhul! Aí sim saiu o sol agora. Oh, vai esquentar e secar a barraca. A nuvem ajuda nós aí. Vem. Caiu um pouco atrás do carro. Atrás de mim. Daí nada aconteceu. Mais pra direita, filho. Aí o meu amigo puxou ele. Ele puxou. Eu feliz, mas aí não puxou nada. Oi, Tá bom, já. viu a correnteza, a onda que o rio faz? Tá vendo? Eu Que atolei legal. aqui. Eu atolei ali embaixo, mas É? ele já correu. Ali você atolou? E quem ajudou você a sair? Não entra, não vai mais. Cuida que não entra no tio, pode entrar água. Vamos. Vamos. Devagar. Vamos levar pro nosso castelo. Pra quê? O vulcão fazer explodir. Fazer o vulcão explodir? Sim. Eu vou pegar. Coisa linda. Seu Miguel Monstrinho tá aqui. A mãe tá lavando lá os carrinhos. Estamos desmontando nosso acampamento. Desculpem, não consegui filmar. Miguel me ajudou a guardar as varetas no saquinho. Coisa mais querida do mundo. Ele tá querendo participar mais das atividades, ajudar a montar tudo, guardar as varetas, sabe? Uma fase bem legal também. E a gente ligou o carro agora um pouquinho para fazer um pouquinho de caloria no motor. Todo mundo se equipando, que a gente vai rodar. E depois a gente vai almoçar. Não sei se a gente falta almoçar aqui ou almoça no meio do caminho. Vamos decidir ainda como é que vai ser. Mas é isso, tá rolando a aventura Brusque na casa da família Family Byland. Gente amiga, trilha cancelada pra nós. Vamos despedir da turma hoje aqui. Eu tô com um probleminha no rolamento. Como é que eu vou mostrar pra vocês? Deixa eu ver se tá mostrando aqui. Ali. Bota o dedo aí. Esse cara ali. Esse cara aí tá com a correia, não sei se vocês conseguem perceber no vídeo, tá querendo sair. Então eu vou ter que voltar pra casa no pianinho. Pra semana que vem o Lima fazer essa gentileza de trocar pra nós o rolamento e se precisar a correia também. E agora a aventura é chegar em casa sem que a correia caia do sistema de polia. Mas vai dar certo, vai tranquilo, foi devagarzinho. Já peguei a dica com o Kleber aqui, pela parte plana do litoral, né? Não vou pegar mais serra. Só não vou pra trilha com eles. Vou despedir deles aqui, eles vão liberar os amigos para se divertirem. Nós vamos devagarzinho pra casa, já ir cedo, né? Pra qualquer problema a gente resolver. Combinado? E é isso aí, galera. Final de aventura pra gente. E mais um pouco de aventura pra essa galera incrível. Queria agradecer muito a família Family Byland, que abriu literalmente as portas de casa. Vocês são uns queridos, uns amores de pessoas. Queria muito conhecer mais vocês e o Kleber proporcionou isso pra gente. Convidou a gente para acampar aqui, a gente pôde ficar junto. Foi um prazer fantástico, conhecer a Oma, a Valija, né? E os nossos queridos amigos aqui, o Mundo é Nosso Quintal, Pretinha Aventureira. E se você gostou, deixa seu like. Se você não é inscrito, inscreva-se e ative as notificações para saber quando tem vídeos novos ou recados importantes para você. É isso aí. No mais, eu sou o Neto. Eu sou a Bruna. E o Miguel. E o Miguel. Até a próxima E até a próxima aventura.
Chegamos, são e salvos. Deu certo, galera. Chegamos em casa. Parece que tá tranquilo o carro. Mas, né? No pianinho. Essa semana o Raul tem que ir lá pro Lima. Dar uma revisada, dar uma olhada naquilo ali. Tudo certo. Sucesso. A expedição Fenachip foi fantástica. Obrigado, senhor. Quer falar alguma coisa, Miguel? Não. Meu Bernardo Lima. Acho que é beleza. Chegamos.